alunos do IFG, o Instituto Federal de Goiás. Eu tenho certeza que todos irão gostar dessa apresentação. A hora é agora, no Natal de Coração, com o aplauso da Vila São Joaquim. Feliz Natal! Boa noite, meu nome é Alan, sou servidor do IFG, quero agradecer aqui primeiramente o convite da Ângela, que nos convidou para participar, agradecer a presença de cada um de vocês, a toda a organização. Esse projeto de percussão nasceu agora no final do segundo semestre lá no IFG, contamos aí com a colaboração da diretora, professora Elza, da professora Catarina, que mesmo estando aqui conosco, se empenhou na conquista desses instrumentos lá no edital do campus. Agradecer aos alunos que estão aqui presentes, ao Arthur, Nogueira, Bruna, Rayane, todo mundo que nos ajuda nesse projeto. Espero que vocês possam curtir bastante aí. Assim. Além de servidores, nós somos alunos do curso de licenciatura em música do IFG do campus de Goiânia. O Arthur, Nogueira e a Bruna, colegas meus e também atuando aqui no projeto comigo.
Muito obrigado, pessoal. Nós agradecemos aqui. Fica o convite também para conhecer o IFG. Está aqui pertinho de vocês, subir na Avenida Pedro do Vico, conhecer nossos projetos de extensão, conhecer os cursos regulares que tem lá, os diversos cursos que são ofertados ali. Muito obrigado por falar alguma coisa. Obrigado, pessoal. Valeu, gente. Salva de palmas mais uma vez. Uma salva de palmas bem forte aí. Bem forte. Valeu demais. Obrigado, Anderson, Bruna, Arthur. Obrigado, Alan, Eric, Maria de Lourdes, Maria Luísa, David, Vânia, Rayane, Mário, Ariane, Lucas, Eduardo e Lívia. É a turma do Instituto Federal do Goiás. Valeu pela participação, muito obrigado.